Olá, bom dia, seja bem-vindo ao A Nossa Terra. Depois de umas curtas férias de Natal, o programa está de volta aqui à Rádio Clube do Penafiel para lhe falar do que de melhor existe e se faz na região do Tâmega e Sousa. Este é um programa que lhe faz companhia nas manhãs de domingo há mais de 25 anos. Hoje, e para começar bem o ano, vamos conhecer um grupo lousadense, os Amigos das Motas O Biju, tem sede em Nespreira. Este grupo vai realizar no próximo sábado, dia 20 de janeiro, a terceira edição da Bênção dos Capacetes, precisamente na freguesia de Nespreira, no concelho de Lousada. A nossa terra, o pulsar da região, na voz das suas gentes e instituições. Esta semana, em destaque, os Amigos das Motas, o Biju, de Nespreira, Lousada. A nossa terra. Há mais de 25 anos, o gosto por conhecer, a paixão em divulgar. Uma produção de Direnor, aos domingos das 10 ao meio-dia e em podcast, no Facebook, A Nossa Terra, Tâmega e Sousa. No próximo dia 20, realiza-se a terceira edição da Bênção dos Capacetes, do grupo Os Amigos das Motas. A missa de bênção tem como palco a Igreja de Nespreira e começa pelas 6 da tarde. A concentração motar está marcada para as 5h30 na Padaria Biju, que é a sede do motoclube. Os motares vão seguir depois para o adro da igreja. As motas arrancam atrás do São Rafael, o padroeiro das motas, precisamente, e o santo também vai seguir sobre rodas. A tasca da Comissão de Festas de Nespreira vai disponibilizar depois comes e bebes e porco no espeto para todos os presentes. O dinheiro arrecadado reverte para a festa da Senhora das Candeias e do São Brás, que acontece no primeiro fim de semana de fevereiro. Mas este grupo tem muitas outras atividades agendadas para este ano. Para nos falar sobre elas, assim como da história, das histórias, necessidades e projetos desta coletividade, temos aqui connosco, nesta manhã de domingo, três convidados. E são eles: Ricardo Pinto, o presidente da coletividade, ele tem 34 anos, mora na Ordem e tem uma padaria, que é a sede do grupo. Alexandre Coelho, ele que é vendedor de produtos agrícolas, mora em Nespreira e tem 48 anos. E o Elmiro Teixeira, de 45, que é marceneiro de profissão e é de Nevogilde. Olá, bom dia aos três. Obrigada pela presença. Antes de começarmos a falar da atividade que, entretanto, vai se realizar daqui a uma semana, vamos começar por perceber um bocadinho a vossa história, perceber como é que tudo começou. Se calhar ali com o presidente. Este grupo que já tem, que é uma associação, portanto é um grupo legal, desde 2018. Como é que isto surgiu? Assim, bom dia. Começou com uns amigos a comparecer à padaria com umas motas. Achámos o interessante fazer um pequeno passeio entre amigos, assim, do nada, surgir assim no prazo de 15 dias. Ao final desses 15 dias fizemos o primeiro passeio, que foi para os Pisões, para Monte Alegre, e correu tudo sob rodas, maravilha. Os amigos aderiram e achámos uma iniciativa para o ano a melhorar e a fazer com que fizéssemos então o grupo Amigos das Motas crescesse e evoluísse mais um bocadinho. Mas, portanto, começou quase tudo então por uma brincadeira. Brincadeira de café. Um chega numa moto, outro chega noutra e aqui o Alexandre tem mais umas motas, umas 50 lá paradas, e roubámos uma, pegámos noutra e não sei o quê, então formámos ali um grupinho que éramos 12 e no dia fomos 42 ou 44, todos até aos Pisões a Monte Alegre. Portanto, para a primeira vez a brincar, correu bem? Correu muito bem, foi tudo espetacular, comemos ali à beira da barragem dos Pisões, toda a gente gostou, pronto, e como o pessoal também achou bonito e sentimos-nos nós a criar e a crescer um bocadinho, foi então que decidimos avançar mesmo com as coisas mesmo direitinhas e fazer são com associação. Isto. Somos uma associação legalizada, tudo direitinho, e desta forma começou assim a associação Os Amigos das Motas. Portanto, isto mais a sério, em 2018, o que é que entretanto têm feito? Sim, temos feito vários inventos, vários convívios, tudo que nos pedem para nós participar, nós também participamos e ajudamos. E temos feito um bocadinho, os amigos juntar-nos, que isso torna-se tudo agora uns amigos, dar umas voltinhas ao domingo de manhã, criar amizades novas, conhecer outros motoclubes e outros grupos motares, e conhecer pessoas e, sobretudo, mais andar sobre motas, que é o mais importante. Portanto, este Amigos das Motas é só para quem tem motas
potentes, falemos em linguagem assim mais acessível, ou desde que tenha duas rodas e um motor pode ser? Desde que tenha duas rodas e consiga acompanhar o resto, vai para todo lado. Onde vai um, vão todos. Portanto, basta ter moto, seja ela qual for. Moto de 50, 600, 1200, isso não é o nosso problema. O que interessa é comparecer e, aliás, sempre o nosso lema, onde vai um, vão todos. Não interessa, nem se diferencia de uma 50 por uma 1200, por uma 600, isso a nós não nos interessa. Não é esse o nosso objetivo. Pode ir mais devagar, mas vai. Mas vai. E há de chegar sempre ao destino e voltar ao destino. Mesmo que abri, há de haver sempre uma solução de carregarmos a moto e trazer a moto outra vez embora. Há sempre uma boleia. Exatamente. A vossa sede é num café, que é o seu. Portanto, é uma sede original. Exatamente, é. Foi como nós pensámos de criar uma sede só para a Associação dos Amigos das Motas, mas tudo começou no Padre Abiju, por isso é que tenho o nome Amigos das Motas Abiju. E a sede então ficou lá na Padaria Biju. Quando vocês se legalizaram, criaram um logotipo que é bastante, bastante engraçado. Quem é que o fez? Assim, nós tivemos ajuda aí de um colega, fomos ter aí com um senhor que faz aí uns logotipos e com a nossa ajuda, com a ajuda dele, criámos assim uma coisa diferente para também ter um bocadinho o símbolo diferenciado dos outros clubes motares e dos outros associações dos amigos das motas. Vocês também têm uma coisa diferente, mais ou menos diferente, que é vocês, quem passa na estrada, portanto, quem vai na estrada de Lousada para Paredes, algures ali, à saída da vila, tem uma mota. Exatamente. Ali é para chamar a atenção, para identificar. Para identificar, achámos uma ideia muito engraçada em pôr lá uma mota. Podíamos ter posto uma mota qualquer, mas não. Já pusemos uma mota também de pedais, uma Solex, acho que é assim o nome dela, para também dizer que não é só motas de pedais e tudo, aos domingos ou a passeios podem comparecer. Também foi essa a nossa ideia. E estes amigos das motas, é só para amigos de Lousada? Não. Amigos de todo lado, porque se fôssemos só com amigos de Lousada, se calhar a associação também não estava no ponto em que está agora. Tudo que seja amigo das terras vizinhas e de cidades e tudo o que for, é tudo sempre bem-vindo aos amigos das motas. Basta ser amigo e ter Exatamente. Mota. Exatamente. Pode ser de qualquer lado. O Sr. Alexandre já é uma pessoa mais experiente nestas lides das motas. O que é que o fez juntar-se a este grupo de amigos? Olha, a mim foi muito simples. Emendar aqui um bocadinho o nosso presidente, que ele contou aqui a história. A história foi muito bonita. Nós quando começámos com os amigos das motas. A nossa história dos amigos das motas começou em 5 ou 6 amigos estávamos dentro de um café. E havia um amigo nosso que estava numa casal de duas. E os três que aqui estávamos presentes, foi falado entre os três, pá, vamos fazer um passeio de moto, sim senhor. Mas nós fomos mais loucos que as motas. Nós ao fim de uma semana mandámos fazer t-shirts, mandámos fazer não sei o que é que foi mais. Já tínhamos um prejuízo de 400 e qualquer coisa euros. Apertámos a mão os três, começámos a rir. Aqui o seu Belmiro, a esposa, trabalha num cabeleireiro. Pedimos a ele para esconder lá a caixa das camisolas, porque as nossas mulheres não sabiam, ninguém sabia de nada o que é que nós íamos fazer no dia das motas. E tínhamos muito prejuízo já, para quem ia começar. Bom, aquilo para nós foi um gozo fascinante, fascinante, fascinante. E atrás desse gozo foi que chegámos aqui onde estamos. Os três nunca desistimos. Tivemos 2 anos, cerca de 3 anos, os três sozinhos. Que chegámos a um ponto, ao fim de 3 anos, tivemos que lutar mais 2, porque já não conseguiríamos vencer de tudo. Portanto, este à parte disto o que o Presidente disse, disse muito bem, mas foi um bocadinho difícil para nós. Nós ríamos, nós brincávamos, nós fizemos tudo, mas sabe, gostavam mesmo de... mesmo aquela ambição de querer estar, de querer ter, e depois fizemos coisas sem lógica nenhuma, na qual saiu-nos maravilhosamente bem, bem, bem. O pessoal aderiu, e foi fluminante. Foi o primeiro ano que foi fluminante. Ainda bem que deram esse pontapé de saída. Muito bem, e um pontapé de saída fantástico, porque o pessoal aderiu, ajudou. No ano a seguir, acho que tinhas aderiram mais, ajudaram mais. No terceiro ano foi consecutivo, já conseguimos levar 100 e qualquer coisa motorizadas. Foi fluminante. O nosso amigo das motas, nós fazemos um jantar todos os anos e eu tenho o privilégio de dizer a todos eles que nós vamos fazer um passeio de homens num autocarro. Eu tenho o privilégio de dizer a eles todos: isto sem vocês nada era feito. Eles é que o fazem. Nós sermos o que somos, a nós agradecem por sermos a organização, mas tudo é feito perante eles.
porque sem eles isto não andaria para a frente, nem andava para a frente. Embora nós organizamos, mas eles é que fazem os Amigos das Motas crescer e estar onde estão. Vocês pelo meio tiveram, como todo mundo, uma pandemia. Como é que foram, enfim, passando pelos intervalos do Covid? A parte mais bonita da... Essa parte da pandemia para nem nós... Nem devíamos dizer. Não, mas eu vou dizer. Foi a parte mais bonita que nós tivemos, 2 anos ou 3 de pandemia, mas os Amigos das Motas nunca deixaram de sair. Nós todos os domingos de manhã saíamos. Não podíamos ir fora da vila, não podíamos ir fora de Nas Pereira. Era muito fácil. Era um domingo em casa de cada um. 15, 20, 30 motas juntavam. Eu hoje é na minha casa, domingo é na casa de outro, domingo é na casa de outro. Os Amigos das Motas saíram sempre. Foi outro evento praticamente que se fez na pandemia, que os Amigos das Motas nunca deixaram de existir. E que nesse ano fizemos um passeio que não fizemos na sede, o final, a parte final, que fomos para... Para Santa Quitéria? Não, Moimenta, não, fomos para o Moimenta da Beira. Fomos A Serra da Graça. Pena, a Ribeira de Pena, fizemos no meio do monte, já por causa dos registros, estarmos ali só nós, mandámos fazer tudo, comer e tudo foi lá ter, e já não fizemos, como é a tradição, de fazer o passeio e no final terminar na sede com... Claro, mas havia aqueles condicionalismos todos. Exatamente. Mas, portanto, a vocês não afetou, a vocês Amigos das Motas, a pandemia não afetou muito? Não, não. Pelo contrário, acho que ainda juntam mais gente. Os Amigos das Motas ainda juntam mais gente do que o que nós estamos a mexer. Por vezes, a verdade tem que ser dita, a gente por vezes não queria ter tanta gente porque era proibido. Nós temos amigos que nos acompanham, que faz parte de outras entidades, não vale a pena referir o porquê. Eles próprios nos dizem que nós queremos malucos, queremos tolos. Mas pronto, mas lá seguíamos o nosso caminho até ao dia 2. E tem corrido bem. Graças a Deus. E tem corrido graças bem. Graças a Deus. Também é vosso lema ajudar pessoas ou instituições locais. Sim, é um lema muito grande que nós, desde que começámos com os Amigos das Motas, que se calhar não deveríamos de o fazer, porque muitos não fariam por nós, mas o nosso lema é a nossa dignidade. Acima de tudo é as pessoas que nós somos e depois é os Amigos das Motas. E então, tudo que nos seja possível nós fazer para ajudar todas as associações, ou festas, como temos sido convidados, ou pacotes de ruas, como temos sido convidados, os Amigos das Motas já estarão presentes. Portanto, pronto. A vossa vertente mais humana e solidária também a funcionar. Sim, exatamente. Como, por exemplo, este ano vamos ter uma causa dessa ordem que está a falar. Já lá vamos. Vamos ouvir ali agora o senhor Belmiro, que ele é de Novo Gilde, perceber, antes de mais, como é que se juntou a este grupo. Assim, tenho lá o salão ao lado, que é da minha esposa, e andava muito ali por perto no café, e assim juntámos lá os três, e foi quando surgiu organizar os... E já gostava de motas? Exatamente. Como é que este gosto das motas? Foi desde sempre, desde miúdo? Foi desde sempre, era o nosso meio de transporte antigamente, era motorizado, e ia quase sempre tipo, e juntou-se útil e logo agradável. E, portanto, até foi mais fácil passar a altura da pandemia dos condicionamentos com esta gente. Exatamente. Não é? Gente boa. Exato. Que foi furando umas coisas, e ainda bem, e ainda bem. O próximo, digamos assim, o próximo grande evento é já no próximo fim de semana, que é a Benção dos Capacetes. É já o terceiro. Como é que correram os anteriores? Bom, os anteriores... Isto é uma coisa que os Amigos das Motas já têm na cabeça, já não de agora, já há muitos anos. Desde que nós abrimos os Amigos das Motas. Mas nós, infelizmente, tínhamos na nossa igreja um paroco que era contra tudo e contra todos. Nós chegámos a falar com ele, foi uma pessoa que foi sempre contra, foi uma pessoa que foi contra nós termos o nosso próprio santo, portanto, e nós por outras vias, lá conseguimos e lá arranjamos. Sucedeu-se o que sucedeu com esse paroco, saiu de lá da nossa freguesia, deu outro paroco, o qual estamos bem contentes com ele, e muito agradável, e o nosso obrigado por aquilo que ele tem feito. Expusemos a nossa situação das motas, do santo. Foi um paroco que não foi contra nada,
E disse, vamos lá, é para ir para a frente, vamos para a frente, estou com vós, é para fazer, é para fazer. Portanto, nós, amigos das motas, encomendámos o santo, fizemos o santo, esse parou que fez o batismo desse mesmo santo, e esse batismo, pronto, começou o santo a ficar lá na nossa sede. Estamos a falar de São Rafael. São Rafael. Ficou lá na nossa sede e fica na igreja 3 meses, que é na altura das festas lá, porque de nossa vontade até nem o queríamos lá, muito honestamente. Mas também é uma forma de mostrar às pessoas o que é vosso. Sim, mas São Rafael não é um santo que é para estar fechado. São Rafael é um santo para estar aberto. Onde passa uma moto quer parar, ver que é o Santo Rafael, pode parar e pode o ver. Já tivemos expectativas de criar um lugar para ele lá em frente à igreja, já falámos com o padre, já falámos com a Câmara, com o Presidente da Junta, vamos ver o que é que isto vai dar. Portanto, é essa a ideia. Temos esse objetivo, que ele está lá connosco na padaria, sim senhor, é o santo que nos acompanha, mas temos outros objetivos e pensamos um bocadinho mais alto, mesmo para o santo, não para nós, mesmo para o santo. Pois, para ficar mais exposto. Exatamente. Para todo motociclista que o queira ver, não precisa de ir à nossa sede ver o santo, pode ir à igreja. Sim, no sítio onde ele estiver. Exatamente, onde ele estiver a atuar. Portanto, e então este padre foi um dos que nos apoiou sempre em tudo. E os outros dois, as duas outras bênçãos, as anteriores correram bem então? Maravilhas, sim, maravilhas. Muito honestamente, não pensávamos que até íamos ter tanta aderência como temos tido. Tem sido uma coisa fulminante para nós. Não há palavras, para esses dias não há palavras. É muito trabalho, mas depois é uma emoção ver o resultado. Eu acho que nem pensámos no trabalho. Nós só aquela ambição de irmos fazer, de vamos estar, estamos ali presentes. São coisas fulminantes. Não há palavras para descrever. Só quem vive. É, não há palavras para descrever. Como é que será então o programa? Eu fui dando assim um laminé, mas diga lá então. O programa é mesmo assim como você disse. Portanto, nós temos uma motorizada, que é uma motocicleta, 3 rodas, da qual tem uma capota, nós tiramos uma capota, pomos lá um tabuleiro em madeira para pôr o santo lá, depois é enfeitado com as suas flores, leva aquele manto branco e tudo, todos que vêm ter connosco à padaria vai tudo atrás dessa moto e do santo até à igreja, até chegar lá o padre, só quando pede a autorização é que ele sai de cima da moto, pipa dentro da igreja. Portanto, é uma coisa muito bonita, muito bonita. Coisas que eu faço, nós fazemos, nós amigos das motas, vamos a Fátima todos os anos. Há vezes nos capacetes a Fátima, mas já fomos a muitas mais, mas acho que a nossa que é uma coisa diferente. Não sei porquê. O é possível a nossa sede. É a vossa. E não só. E as motas vêm todas atrás do santo, para a igreja. Nós temos uma avenida muito grande ali na Espreira. As pessoas costumam parar para vos ver passar nesse dia? Sim, sim, sim. As pessoas param, vêm tudo às portas, ver, filmam. É uma coisa bonita, bonita de se ver. Por isso é que eu digo que não há palavras para descrever esses pormenores que são os mesmos sentidos. Mesmo sentido. Depois, da parte religiosa, depois há ali uns comes e bebes, que será na barraca, chamemos-lhe assim, isto, da comissão de festas. Isto, a nossa bênção dos capacetes, portanto, eu acho que no primeiro ano que ela foi feita, a 18 de janeiro, penso eu, se não estou em erro. E nós havíamos, como houve esta doença que nós tivemos, foi a pandemia, nós tínhamos lá uns festeiros na nossa freguesia, e então, opa, nós que sentimos na obrigação de ajudar toda a gente, que é o nosso grande mal, fomos ter com os festeiros e dissemos... Agora bem. Fomos ter com esses mesmos festeiros e dissemos, opa, que íamos ter a bênção dos capacetes, se eles não queriam que a gente aderisse, participar. E eles, ok, sim senhor, ficaram-nos obrigados, na qual, opa, sentimos um pouquinho frustrados, porque neste dia faltou um pouco de comer, faltou um pouco de beber... Pronto, foi ali. Eles se calhar nunca pensavam que ia ter aquela tanta moda, tanta aderência. É uma coisa fácil de compreender. Bom, no ano a seguir, tocou-me a mim, que eu fui presidente da Comissão de Festas na Espreira, e aqui sou Ricardo Pinto Igual. Tocou-nos a nós, pronto, já foi organizado de outra forma, claro, de outra logística, para que nada faltasse aos motociclistas, para que nada faltasse ao pessoal das festas. E vamos ver agora este ano. Estamos a tentar ajudar novamente a Comissão das Festas, porque isto até era um evento que poderia ser feito e ser revertido a favor das motas, que as motas também precisam de alguma coisa, mas não, estamos sempre dispostos a ajudar os outros e depois lá virá a nossa parte. Pronto, é sempre a vossa
veia mais solidária. Nós trabalho e oferecemos sempre. Que é bom, é muito bom. Exatamente. Depois de passar esta bênção dos capacetes, qual será então o plano de atividades para este ano? Ora, nós temos a dia da bênção dos capacetes, depois temos a 9 de março, se Deus quiser, o tal jantar dos amigos das motas, que é um jantar onde já foram 190 homens, já levámos 3 autocarros, um jantar com muita adesão a todos os amigos, porque se come bem, bebe-se bem, já fomos a Monte Alegre ao cozido, ultimamente temos ido para Guimarães, que é comer a carne de vaca, barrosá e bacalhau, que é lá da terra de lá. Portanto, neste dia queremos fazer a mesma coisa, ainda não está bem decidido para onde será, mas está marcado que é para dia 9 de março. É um jantar que saímos dali da padaria, é um jantar que dura até as 2, 3, 4, 5 da manhã. É só homens. E esperemos que este também corra bem. E vai correr com certeza. A partir daí, depois teremos no mês de abril, que é uma causa mesmo nobre que os amigos das motas vão fazer, para uma pequena menina que se chama Sofia, que infelizmente ganhou um vírus no hospital. São duas irmãs gêmeas. Uma delas ganhou um vírus no hospital, não tem força nos ossos, não... Olha, nem lhe vou falar sobre essa menina, porque eu peguei nela o colo e aquilo... Tocou muito. Muito. Já fomos ajudá-la, numa solidariedade dos amigos das motas, já fomos a quase 60 motas para ajudá-la numa festinha que ela fez. Tivemos a iniciativa de lhe dizer lá aos pais e a toda a família, a toda a gente que lá estava pessoalmente, que se precisasse dos amigos das motas, estava cá para fazer uma festa para ela. Portanto, temos essa festa organizada para dia 14 de Abril. Tudo que os amigos das motas fizerem é para reverter a favor da menina. Nem que seja um euro, é para reverter a favor da menina. Já temos muita gente que é lá e cantar. Um já ofereceu um porco no espeto. Já vamos pôr lá barracas para vender roupinhas de menina e de criança. Tudo que nós puder fazer para essa menina, estaremos presentes. E neste dia espero ter uma adesão muito, muito, muito grande. Vai ser onde? Lá em frente à Abiju. No nosso local das motas. Estejam atentos nesse dia para passarem por lá. Exatamente. Depois teremos... falhou-me aqui uma partezinha que é muito importante. Nós, neste dia, às 9 da manhã, teremos uma caminhada a pé, que é para ajudar também essa menina. E depois, da partir do dia, começa a festa. Depois temos um passeio a Resende, que é um passeio que fazemos todos os anos, à Cereja. Os amigos das motas fazem, leve de comer, leve de comer para todos os participantes. No final, isto dá 5 euros, dá 6, dá 7 a cada um. Divide-se por todos, toda a gente vai comer cerejas e comprar cerejas, enfim, tem sido borgas atrás de borgas, onde vamos. Depois, no mês de junho, teremos um passeio pequenino, que é um passeio de grelhados que nós fazemos todos os anos, que é lá em frente à padaria, onde pomos borrego, carne de vaca, pomos tudo quanto há, e no final também se divide as contas. O maior, que é o passeio grande que nós temos, que é em agosto, que este ano será no dia 11 de agosto, aqui no dia que o Sr. Presidente faz anos. Vai ser uma festa em grande? Já tem sido uma festa em grande. Todos os participantes têm ajudado muito a essa festa ser feita. Pá, temos levado 150, 160, 170 motas motorizadas, fora aquelas pessoas com 1 a 2. É muita gente. Portanto, arrancámos de manhã às 8h30 da manhã, parámos a meio da manhã para beber uma cerveja e comer uns bifanas. O almoço é feito por lá, levamos cozinheiras, levamos carrinhas, é tudo feito na hora para toda a gente. A meio da tarde para-se para meter gasóleo, quem quiser abastecer, gasolina. Está lá a gasóleo fresquinho. E temos a chegada à nossa sede sempre à volta das 5, 5 e meia, é onde temos um grupo de bombos, um grande conjunto, como temos lá tido, à espera de... Uma animação para terminar. Para terminar. E depois se faz um sorteio de uma moto que fazemos todos os anos. Um sorteio de uma moto, exatamente. E é mais um dia de trabalho que se passa assim. Mas sem esse pessoal nada seria possível ser feito. Depois vão também participando em algumas atividades de outros grupos motares da região. Claro. Isso sim. Normalmente é quase todos os domingos. Quase todos os domingos, sim. No domingo fomos aos Cabeças de Porco a Santo Tirso, fomos ao de... Gasadas do Asfalto. Gasadas do Asfalto. Vamos acabar o ano, que é sempre. Na entrega da nova comissão. Claro, a gente onde puder participar. Se não formos 20, vamos 10. Se não for 10, vão 5. Onde pudermos participar, lá estaremos presentes. Também participaram em Lousada em dezembro, ainda há pouco tempo, no desfile dos Pais Natais. Pai Natal em cima de uma mota, foi por a brincadeira mesmo. Uma carrinha e para ajudar. Exatamente. Essa parte do desfile dos Pais Natais foi uma parte que a própria Câmara em si
nos pediu se poderíamos ter uma reunião com eles, na qual isto já, este passeio já vem aderido há 2 ou 3 anos, que é do sub-presidente dos bombeiros, ou presidente dos bombeiros, qualquer coisa assim. E então o pessoal tem achado que é caro. Uma inscrição, 5, 6 euros, 7 euros, é caro. Não é nada caro, porque no final você traz uma camisola, traz um colandar, traz uma caneta, não é nada caro. E além de não ser caro, é a ajuda que estamos a dar aos bombeiros. E então este ano a Câmara acho que se meteu nesse evento e escreveu para todas as associações para termos uma reunião, na qual nós estivemos presentes, nós e alguns mais como nós. Se calhar outros que deveriam estar, que são muito maiores que nós, não estiveram. Mas não importa, importa é o pequenino lá estar. E então a Câmara sugeriu que cada motoclube deveria arranjar, ou que pudesse em dinheiro, ou que não pudesse, não importava. E, portanto, e nós fizemos, nós no nosso motoclube, fizemos lá um papel de inscrição, levámos 56 motas e cada um deu o que quis. Portanto, conseguimos juntar 325 euros, e, dos quais foram doados aos bombeiros. Depois havia um prémio também para a melhor mota que lá fosse, que por acaso também foi a mota dos amigos das motas que ganharam. E havia outro prémio para maiores inscrições, maiores participantes. Também, lá foi os amigos das motas que ganharam também. Vocês empenham-se? Um bocadinho. Quando nos convivam com gosto e gosto da nossa presença, nós também tentamos dar o melhor da nossa parte, sim, sem dúvida. E tentamos incentivar que as pessoas venham, que era também para justificar essa presença, a nossa presença. Com certeza. Sr. Belmiro, que está aí mais caladinho, portanto, já percebemos. Eles falam bem, com certeza. Ele é o porta-voz. O porta-voz, exatamente. Mas, Sr. Belmiro, portanto, isto já são aqui há alguns anos, são muitas atividades, mesmo que não participem todas, são muitas. Isto acaba por ser, este grupo acaba por ser uma lufada de ar fresco para o dia-a-dia corrido que nós temos. Ou neste caso que vocês têm. O Sr. Belmiro participa em todas e o Sr. Belmiro é o vice-presidente. Portanto, mas muito bem, participa em todas. E ainda falta aqui, desculpa interromper, ainda falta aqui dois membros da nossa associação, que é o Sr. José... Agora veio o nome. José Martins. José das Máquinas, que assim não há coisa, e o nome de Fernando Cunha, nome de estudador. Fica aqui a referência. Somos 5 presidentes, sem ele. Exatamente. Mas, portanto, isto, além do trabalho, acaba por ser também um escape ao dia-a-dia, certo? É, dá para aliviar um bocado o stress e fugir um bocadinho da rotina. E também acaba por ganhar novas amizades, com certeza. Oh, claro. Sim. E conhecer sítios novos. Sem dúvida. Novas amizades, ganhámos também um bocadinho de terreno, que de vez em quando também cai um ao outro, e também ganhámos um bocadinho de terreno. Exatamente. Mas ajuda a liberar um bocadinho o stress do dia-a-dia. E depois tem uma coisa, para toda a gente que nos está a ouvir, quem anda em cima de uma moto não se lembra de mais nada, senão... saber que é uma para baixo e o resto tudo para cima. Tem alcatrão por baixo. Não tem acontecido nada de grave? Não, graças a Deus, não. Ainda bem. Para além dos amigos das motas, depois existe no nosso grupo também, que somos 25 amigos que nos incorporamos, vamos sempre um fim de semana, por exemplo, para o Rally Portugal, vamos para uma casa de um amigo, onde há piscina, onde temos discoteca, onde temos tudo, 2 dias ou 3... Lá estaremos, é um grupo de 25 amigos. Na Bença de Capacetes, em Fátima, também é um grupo de 25 amigos. Também lá vamos nas nossas motorizadas, não é motas, motorizadas 50. Vamos sempre 3 dias para lá. Para Santarém, dormimos lá, ficamos lá, vimos à missa da Bença das Motas e voltamos para a nossa casa. Por isso é que Deus nos acompanha e graças a Deus tudo. E São Rafael vem estar convosco. Sim, e aí é só amigos, não pertence nada à associação, nem nada. É só aquele grupo de amigos que criámos durante anos, ou destes últimos anos, e que nos juntámos e tivemos essa iniciativa. Não entra a associação Amigos das Motas, só associação. Mesmo os amigos. É só amigos. É que se vê o convívio. Os Amigos das Motas também têm amigas? Têm amigas, temos algumas amigas, não muito, mas temos. Mas se calhar a parte de mulher... Sim, mas não contaste com as esposas dos amigos. Vai havendo também algumas apaixonadas pelas motas. É uma mulher apaixonada que... pelas motas e até algumas que conduzem mesmo nas suas motas para os nossos passeios. Exatamente.
Não serão muitas, que se calhar poderão-se contar, mas no ano passado até, no nosso Passeio Grande, oferecemos três ramos, essas três grandes mulheres que nos acompanharam o passeio todo. Muito bem, grandes mulheres. Grandes mulheres, sim, senhora. Para vocês fazerem tudo isto em trabalhar, é certo, apoios, até porque vocês são uma associação legal, vão contando com algum tipo de apoio? Sim. Sem os nossos patrocinadores que nos acompanham, alguns patrocinadores desde o primeiro dia que começou a Associação dos Amigos das Motas, não podemos esquecer deles, é verdade. Durante o ano vamos pedindo a um patrocinador aqui ou outro lá, para não ser sempre os mesmos a nos ajudar. Tenha de apoios, Presidente da Junta de Nunes Pereira, homem fantástico, não podemos falar mais nada sobre só. É para o que der e para o que vier, sempre presente. É o primeiro. Câmara Municipal de Lousada, este ano vamos pedir-nos as nossas atas, tudo direitinho que é, para ver se nos vão dar algum apoio para este ano de 2024, mas pode-se que até agora não nos têm dado ajudas nenhumas, que ajuda-me, sim, mas sempre foram convidados para estar presente, sempre tivemos o gosto de ter alguém, um membro do desporto, ou disto, da Câmara, presente, mas este ano acho que, para aquilo que nos indicaram, vamos ter algumas ajudas deles. Ajuda mais forte também, junto à Freguesia de Nunes Pereira, presidente, isso sem dúvida. E os nossos patrocinadores e os amigos que todo, durante o ano, como nós dissemos, venda de bilhete de um sorteio de uma moto, de um sorteio que nós fazemos lá, de um cabaz, desses jantarzinhos assim pequeninos, é o que nós fazemos, juntamos para no dia 11, este ano, fazer uma festa que fica na memória dos amigos das motas. Portanto, a nível de projetos e necessidades que vocês tenham, já percebemos que arranjar uma casa especial para o vosso padroeiro seria fantástico, mas o que é que gostavam de fazer? Vocês, amigos das motas, obviamente. Nós gostávamos de fazer, que já foi proposto ao Presidente da Junta, portanto, nós tivéssemos... eu vou falar aqui um bocadinho assim, diferente das aspas. Nós tivéssemos votado no outro Presidente da Junta, o santo padroeiro já lá estava numa capelazinha, mas como nós somos fiéis àquilo que temos e àquilo que somos, o santo continua na igreja, porque até acho que vão haver lá umas grandes obras agora em Nunes Pereira, na igreja de Nunes Pereira, e lá está a razão e a nossa esperança que lá venha a tal casa para o nosso santo. Mas além dessa casa, há mais alguma coisa que gostassem de ver realizado dentro do vosso projeto grande das motas? Sim. É melhor respirar venha, fundo. Que venha uma... De, como é que eu ia dizer? Que nós pudermos ajudar e em tudo, nós pronto, tentamos ajudar. Agora, o ter para a frente, queremos sempre evoluir, queremos sempre mais, queremos, como eu costumo dizer, que aquilo não é um grupo motar, mas sim um grupo de amigos. Sempre esse lema, e que as pessoas sintam bem connosco, porque assim de ter objetivos temos, mas vamos um passo de cada vez para não dar um salto muito grande e depois cair, então não vale a pena. Então vamos devagarinho e as oportunidades, os objetivos, se calhar vão começando a aparecer. Um ano cada vez. Exatamente. Porque além disto que o nosso Presidente está a acabar de dizer, tudo isto é muito simples de fazer. Parece que não, mas envolve muito dinheiro, muitos comes e bebes, mas lá está, esse dinheiro e esse comes e bebes é as próprias pessoas, os amigos das motas, que o dão, que o fazem. Porque senão não tínhamos capacidade para isso, não é? Nós pomos lá um conjunto que custa à volta de 1.500 euros ou 2.000 euros, sempre no passeio grande, com grandes palcos, com grandes sons. Sorteamos uma moto, bem dizer, no mesmo valor. É lógico que se não houvesse essa ajuda, nós não conseguiríamos fazer isso. E nós estamos a fazer isso porque para as pessoas se sentirem bem e agradáveis àquilo que nós estamos a fazer por eles. Porque se calhar esse dinheiro fazia falta para outras coisas. Mas os amigos em moto, graças a Deus, não estão pobres e não precisam desse dinheiro. Estão a devolver às pessoas e a dar-lhe. E gastámos-o assim. E fazem muito bem. Ricardo, como presidente, qual foi assim o momento que mais o marcou nesta vossa caminhada? Até agora. Assim, o que mais me marcou
Disse? Não percebi. Aí o que mais marcou foi a navalha, que eu caí a fazer uma corbeta, caí, não tinha a navalha no bolso e ela marcou-me. Essa marcou-me bem. Bem, mas olha bem esse tipo de marcação, exatamente, que eu estava a falar. Assim, o momento que mais me marcou, por exemplo, tirando o terceiro ano, acho que foi no terceiro ano, quando nós estávamos sempre a contar ali com a expectativa de 100 motas. Já estamos a falar de motas, não as pessoas. Podem mota trazer duas pessoas, passa sempre o quê? E naquele ano foram 180 e qualquer coisa, 170 e tal motas. Nós tivemos ali quase 300 pessoas a comer, certo? Ali a... E chegar ao final de um passeio, que até fizemos quase à volta de 200 km, correr tudo bem, ninguém cair, ninguém se aleijar, e no fim estar ali toda a gente a comer e a dançar e a conviver ali no recinto da Associação de Amigos da Moto, tudo a conviver como se fosse uma coisa especial, acho que nesse dia acho que foi o que mais me marcou. Agora, acho que esse ano foi um ano mesmo em grande, pois, claro, entrou a pandemia, entrou muita coisa, as coisas vão, mas acho que foi o momento que mais me marcou. Mais marcante. E o que mais marcou é também, o que nos marca mais é quando juntamos os 5 presidentes e vamos assim a um restaurante, essas aí também marcam. Outro dia deixo marcas muito, muito também muito não eram boas. Essas marcas que eu estava a dizer. Mas também são boas. Exatamente. Também são boas. São boas. Onde é que gostava de ir assim num dos próximos passeios com estes seus amigos? Isso aí é que era... Qualquer sítio é bom, não é? Olha, uma coisa fica aqui que fica prometido. Quando fizermos 10 anos, volto ao sítio onde tudo começou. Vamos a Pisões, a Montalegre, isso fica prometido aqui. Agora, este ano, próximo ano, tudo surge assim, ideias... E qualquer sítio é bom. Como este ano que passou foi um passeio que eu achei também muito bonito. Tudo à beira-rio, depois fomos para Porto Rei. Toda a gente comeu, toda a gente foi andar de mota d'água na boia, toda a gente brincou. Acho que foi um passeio também muito bonito. Nosso medo de sempre ter água, as pessoas beber, ir ao banho, pode acontecer alguma coisa. Mas não, toda a gente diz que no fim comeu bem, bebeu bem. Depois ali com o polo vestido, e uma alegria que nos deixa é o polo que nós damos no dia dos passeios, que é bordado, que os patrocinadores bordados, tudo bordado. Passado uma semana ou duas semanas desse passeio, beiro, o pessoal com esse polo vestido dá-nos orgulho, mais uma prova do que nós estamos a fazer, é sempre muito bem feito. E as vossas famílias aprovam e acompanham? Sim. É, regra que, geral. Se calhar que menos aprova é a minha, que me obriga mais a trabalhar na padaria, não é? Tenho pois. Que, mas temos sempre que conciliar. Se não tiver um, está o outro, ou estão dois, estão três, também somos cinco, tentamos estar sempre a jogar e estar sempre alguém presente. Mas é importante o apoio da família, pois, para que tudo funcione. Claro, filhos e tudo, que as filhas do Sol são, já gostam de acompanhar o pai nas motas, a minha também, acho que já nasceu com isso, é pequenita, tem 3 aninhos, acho que... Está tudo bem encaminhado. Está tudo bem encaminhado para seguir tudo num bom ritmo. O que é que gostavam de dizer aos amigos que vão estar nos vossos encontros, mas principalmente agora na benção dos capacetes? Que mensagem é que gostavam de lhes deixar? Vai ser o Sr. Alexandre, que ele gosta muito de falar. Diga lá, Sr. Alexandre. A mensagem que eu gostava de deixar é que eles venham, que apareçam. Estamos cá, esperamos por eles. Comes e bebes, não lhe faltará. Venham com calma, venham de onde vier, venham com calma, como nós vamos para longe, eles também vêm de longe. Cá vos esperemos. Opa. Temos uma pequena lembrança para dar a todos, como oferecemos sempre ao Sr. Padre e ao Sr. Presidente da Junta, uma pequena lembrança. O mais importante no meio disto tudo é que cheguem bem aos seus destinos e na volta que corra tudo bem, que é o que a gente espera sempre nas motas. Muito bem. Sr. Belmiro, também para finalizar aqui um bocadinho a nossa conversa, o que é que ganhou já, ou o que é que vai ganhando com este grupo? Além das amizades. Dinheiro não é, de certeza. Dinheiro pronto, não é. Até porque deixa lá muito trabalho. Não, aprende-se muito na vida. Coisas novas, amizades, é bonito, é uma coisa muito bonita. É um grupo de amigos que vale a pena. Presidente, uma palavra aos vossos amigos, mas também aos vossos patrocinadores, aos vossos apoiantes e a todas as pessoas, obviamente, que nos estão a ouvir, para terminar. Assim, nosso muito obrigado a eles, aos patrocinadores, que nunca nos deixam na mão e que chegam ao dia, estão sempre presentes, prontos para ajudar monetariamente, como
pá, fisicamente, pessoalmente, estão sempre dispostos a tudo, em carrinhas, em ajudar a cozinheira, ajudar a pôr mesas, a cortar trânsito. Essas pessoas que nos ajudam a cortar trânsito no dia de passeio são pessoas fundamentais, mas patrocinadores, cozinheiras, presidente de junta, câmara, sim, tudo que nos ajudam, opá, o nosso muito obrigado, porque, como o Alessandro disse, sem eles nada era possível, nada. O nosso estar, como nos tempos precisamos de mesas, um patrocinador e tudo, se fosse preciso, eu estou aqui, opá. Nosso muito obrigado a eles, sem eles, e àqueles, então, aqueles patrocinadores que nos acompanham desde o primeiro dia, opá, nosso muito obrigado, porque sem eles nada disto seria possível, mesmo. Agora, para terminar, vou perguntar se há alguma música que vos diga alguma coisa, que vos toque mais, que vos acompanhe, se há alguma música que acabe por ser o vosso hino. Música preferida, preferida, nós não temos. É lógico que temos uma música que nos bate um bocadinho no coração, a nós todos, porque é uma música da qual fala de motas e motorizadas. Acho que a própria letra da música tem muito a ver com aquilo que nós passamos, e é daí de gostarmos dessa música. De resto, preferências não temos, assim, grandes coisas, nem grandes músicas. Então vai agora anunciar qual é a música que vamos ouvir. A música acho que é dos Azibo. Que é Vizela ao contrário. Que é Vizela ao contrário. E é na minha moto. E é a minha moto, muito bem. Portanto, nós vamos ficar então com música a terminar. Aos convidados, antes de vir a música, aproveito e desejo tudo de bom, corra tudo bem no próximo fim de semana e em todas as vossas viagens. E obrigada pela vossa presença. Obrigado a vós. Já agora, um muito obrigado da nossa parte a vocês por nos convidar. Um muito obrigado aos meus colegas e associados da direção, que também sem eles isto não seria possível. E depois deles, é lógico, toda a gente que nos acompanha, nosso muito obrigado, coração. E o pessoal sabe que nós somos assim. Muito bem. Terminamos então a nossa terra de hoje. Foi o primeiro de 2024. Hoje andamos sobre duas rodas. Nós voltamos no próximo domingo com mais um A Nossa Terra. Continue desse lado, fique bem, fique com música, com a banda de Vizela. A minha moto que eu comprei na juventude, gastei a nota, mas andei nela o que pude. Como eu gostava quando andava na moto, mal lhe parava, queria dar mais uma volta. Quando eu queria dinheiro para gasolina, pedia assim dinheiro à minha mãezinha. Quando eu queria dinheiro e já não tinha, pedia assim dinheiro à minha mãezinha. Oh, minha mãe, eu quero dinheiro, porque já não chega o que o pai me dá. Toda a gente sabe que o rapaz solteiro gosta de ir ao porto, tralará, lá, lá. Oh, minha mãe, eu quero dinheiro, porque já não chega o que o pai me dá. Toda a gente sabe que o rapaz solteiro gosta de ir ao porto, tralará, lá, lá. Havia sempre quem pedisse uma roleia, mas eu escolhia quem podia pôr na mota, porque ela tinha de aceitar a minha ideia de mais à frente darmos uma cambalhota. Quando eu queria dinheiro para gasolina, pedia assim dinheiro à minha mãezinha. Quando eu queria dinheiro e já não tinha, pedia assim dinheiro à minha mãezinha. Oh, minha mãe, eu quero dinheiro, porque já não chega o que o pai me dá. Toda a gente sabe que o rapaz solteiro gosta de ir ao porto, tralará, lá, lá. Oh, minha mãe, eu quero dinheiro, porque já não chega o que o pai me dá. Toda a gente sabe que o rapaz solteiro gosta de ir ao porto, tralará, lá, lá. Eu era um gênio quando tinha a minha mota, ganhava prémios mas gastava logo a nota. Saía à noite para as boates na XF, que belos tempos que para mim jamais esquece. Quando eu queria dinheiro para gasolina, pedia assim dinheiro à minha mãezinha. Quando eu queria dinheiro e já não tinha, pedia assim dinheiro à minha mãezinha. Oh, minha mãe, eu quero dinheiro, porque já não chega o que o pai me dá. Toda a gente sabe que o rapaz solteiro gosta de ir ao porto, tralará, lá, lá. Oh, minha mãe, eu quero dinheiro,
que já não chega o papai me dá. Toda a gente sabe que o rapaz solteiro gosta de ir ao Porto, talará lá.